A Turquia e os Estados Unidos estão de acordo para criar uma zona tampão em território sírio junto à fronteira turca. A informação foi confirmada por Ankara e Washington horas antes do início de uma reunião de emergência da NATO convocada para esta terça-feira. Washington descarta, no entanto, a possibilidade de criar a zona de exclusão aérea defendida por Ankara. Esta noite, o primeiro-ministro turco explicava os objetivos da reviravolta na estratégia militar do país face ao grupo Estado Islâmico. O objetivo é reforçar a assistência à oposição moderada, assim como ao Exército Livre Sírio, e evoluir para um acordo no qual estes grupos possam assumir o controle de áreas resgatadas ao Estado Islâmico e garantir apoio aéreo à luz deste acordo. Seria impossível para eles assumir o controle da área sem apoio aéreo. Em paralelo, o exército turco afirma que vai prosseguir as operações contra os separatistas do PKK no norte do Iraque, iniciadas na semana passada. Uma ofensiva que pulverizou as negociações de paz quando o grupo armado curdo reivindicou vários atentados contra polícias e militares em resposta aos bombardeamentos.